Bora galera para mais uma gameplay de um jogo incrível. Curta, se inscreva e compartilhe. Deixe também um comentário, pois sua opinião é muito importante. Bora pro vídeo. Brutality. Quan Chi wins. Finish her!
Fala, brother, tá gostando do vídeo? Então curte se você ainda não curtiu, deixa um comentário, pois a sua opinião é muito importante, e se inscreve no canal, pois aqui tem gameplay de qualidade. Valeu! Test your might. Excellent. Fight. Yeah.
Quan Chi wins. Sua vitória em Saido não está completa. O que eu deixei passar, Quan Chi? Finish her! Z-Man attack!
Baraka. Survive. Fight!
tormento eterno, eu represento. Brutality. Quan Chi wins. Quan Chi wins. Sua carranca só vai atrapalhar. E o que você vai fazer a respeito? Go!
Você me servirá pela eternidade. Brutality. Quan Chi wins. Fala galera, gostaram do vídeo? Me deem aquela moral, se inscrevam no canal para fortalecer, conto com o apoio e a força de cada um, muito obrigado!